Grande é o teu poder, Senhor, Rei de santidade. Glória a Deus. Glória a Deus. Deus seja louvado. Amém. Santo Deus, aleluia, Jesus. Senhor, revela a sua palavra nos livro aos Hebreus. Aos Hebreus, capítulo 12. Glória a Deus nas alturas do céu. Rei de santidade. Se todos encontrarem, irmãos, com a ajuda de Deus e a guia do seu Santo Espírito, façamos a leitura da palavra. Amém. Perseverança no meio das provações, segundo o exemplo de Cristo. Portanto, nós também, pois que estamos rodeados de uma tão grande nuvem de testemunha, deixemos todo o embaraço e o pecado que tão de perto nos rodeia e corramos com paciência a carreira que nos está proposta, olhando para Jesus, autor e consumador da fé, o qual, pelo gozo que lhe estava proposto, suportou a cruz, desprezando a afronta, e assentou-se à destra do trono de Deus. Considerai, pois, aquele que suportou tais contradições dos pecadores contra si mesmo, para que não enfraqueçais, desfalecendo em vossos ânimos, ainda não resististes até ao sangue, combatendo contra o pecado, e já vos esqueceste da exortação que argumenta convosco como filhos. Filho meu, não despreze a correção do Senhor e não desmaie quando por ele fores repreendido, porque o Senhor corrige o que ama e açoita qualquer que recebe por filho. Se suportais a correção, Deus vos trata como filhos, porque que filho há a quem o Pai não corrija? Mas se estáis sem disciplina, da qual todos são feitos participantes, sois então bastardo e não filhos. Além do que tivemos nossos pais, segundo a carne, para nos corrigirem e os reverenciamos, não nos sujeitaremos muito mais ao Pai dos Espíritos para vivermos, porque aquele, na verdade, por um pouco de tempo nos corrigiam, como bem lhes parecia, mas este para o nosso proveito, para sermos participantes da sua santidade. E, na verdade, toda correção ao presente não parece ser de gozo, senão de tristeza, mas depois produz um fruto pacífico de justiça nos exercitado por ela. Portanto, tornai a levantar as mãos cansadas e os joelhos desconjuntados, e fazei veredas direita para os vossos pés, para que o que manqueja se não desvie inteiramente, antes sejam sarado. Segue a paz com todos e a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor. Tendo cuidado de que ninguém se prive da graça de Deus, e de que nenhuma raiz de amargura brotando vos perturbe, e por ela muitos se contaminem. E ninguém seja fornicário ou profano como Esaú, que por um manjar vendeu o seu direito de primogenitura. Porque bem sabeis que, querendo ele ainda depois herdar a bênção, foi rejeitado, porque não achou lugar de arrependimento, ainda que com lágrimas o buscou. Porque não chegaste ao monte palpável, aceso em fogo, e a escuridão, e as trevas, e a tempestade, e o sonido da trombeta, e a voz das palavras, a qual os que a ouviram pediram que se lhe não falasse mais.
porque não podia suportar o que se lhes mandava. Se até um animal tocar o monte, será apedrejado. Então terrível era a visão que Moisés disse: estou todo assombrado e tremendo. Mas chegaste ao monte de Sião e à cidade do Deus vivo, a Jerusalém celestial e aos muitos milhares de anjos, a universal assembleia, a igreja dos primogênitos que estão escritos nos céus, e a Deus, o juiz de todos, e aos espíritos dos justos aperfeiçoados, e a Jesus, o mediador de uma nova aliança, e ao sangue da aspersão, que fala melhor do que o de Abel. Vede que não rejeiteis ao que fala, porque senão escaparam aqueles que rejeitaram o que na terra os advertia, muito menos nós, que se nós desviarmos daquele que é do céu. A voz do qual moveu então a terra, mas agora anunciou, dizendo: ainda uma vez comoverei, não só a terra, senão também o céu. E esta palavra ainda uma vez mostra a mudança das coisas móveis para coisas feitas, para que as imóveis permaneçam. Pelo que, tendo recebido um reino que não pode ser abalado, retenhamos a graça pelo qual servimos a Deus agradavelmente, com reverência e piedade, porque o nosso Deus é um fogo consumidor. Amém. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Cristo Jesus. Glória a Deus. A palavra que o Senhor nos traz, irmãos. Aleluia, perseverança no meio das provações, segundo o exemplo de Cristo. Glória a Deus, aleluia, Senhor. Aqui está a palavra, irmãos, linda, soada nos nossos ouvidos. Aleluia, que os seus servos, irmãos, lá do passado, aleluia, com lágrimas, irmãos, aleluia, com sofrimento, irmãos, aleluia, deixou exemplos. O próprio nosso Senhor Jesus Cristo aqui está falando dele, irmãos. Rei da glória. Aleluia, que exemplo, aleluia, que deixou escrito para nós nesses tempos que estamos. Santo é o Senhor, e se nós olharmos, irmãos, para tudo que o Senhor nos, aleluia, fez saber por esta palavra, irmãos, aleluia, uma palavra bem clara. Santo é o Senhor, se nós atentarmos para ela, para os seus conselhos, irmãos. Santo é o Senhor, nós só temos a ganhar, nós só temos, irmãos, aleluia, aleluia, cada dia, irmãos, aleluia, subir um degrau na sua presença. Santo é o Senhor. Estejamos atentos, irmãos, aleluia, santo é o Senhor. Aleluia, santo é o Senhor, porque o Pai ama os seus filhos. Santo é o Senhor. Aleluia, santo é o Senhor. No momento, irmãos, como nós limos aqui, santo é o Senhor, quando o Pai está corrigindo. Santo é o Senhor, parece ser de tristeza. Santo é o Senhor, parece ser algo ruim. Santo Deus. Mas, irmãos, ao passar dos tempos, dos dias, santo é o Senhor, nós vemos. Santo é o Senhor, como valeu, irmãos, como foi bom aquele conselho, como foi bom o Pai chamar, irmãos, nós, irmãos, aleluia, santo é o Senhor, e falar, santo é o Senhor, aleluia, com a voz firme para nós, santo é o Senhor, aleluia, santo Deus. Aleluia, santo é o Senhor. E hoje, irmãos, nós estamos aqui pela sua graça, pela sua misericórdia. E quantas palavras o Senhor tem mandado para nossas almas, falando face a face com as nossas almas, nos corrigindo, irmãos, e nos alertando. Santo é o Senhor. E hoje, mais uma vez, o Senhor vem falar com as nossas almas por esta palavra. Santo é o Senhor, para nos firmar ainda mais, irmãos, em Cristo Jesus.
aleluia, o nosso Mestre, aleluia, que deixou para nós esse grande exemplo. Santo é o Senhor que passou por essa terra num corpo frágil como o nosso, aleluia, num corpo, irmãos, aleluia, semelhante ao nosso. Santo é o Senhor, aleluia, santo é o Senhor, sentindo dor, sentindo perseguições, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, bendito Deus, santo é o Senhor, mas Ele é o nosso grande exemplo, irmãos. Tudo que nós passamos aqui, alguém já passou lá atrás, irmãos, lá no passado, já passou por esse sofrimento, por essa, aleluia, santo é o Senhor, por essa tentação, por esse combate, aleluia, santo é o Senhor, pelas apunhaladas do adversário. O nosso Senhor Jesus já passou, santo é o Senhor. Os apóstolos passaram, santo é o Senhor, e agora chegou a nossa vez, chegou o tempo, irmãos, aleluia, de nós passarmos por essa terra, e aqui nós estamos, santo é o Senhor, e somos bem-aventurados, santo é o Senhor, aleluia, por ouvir a sua palavra, por ouvir o Senhor falar com as nossas almas, aleluia, somos bem-aventurados, porque o Senhor nos corrige, santo é o Senhor, aleluia, Jesus. Santo é o Senhor. Então se alegramos, irmãos, se sentimos, aleluia, alegre, porque o Senhor ama, santo é o Senhor, e corrige aquele quem Ele ama. Se o Senhor não nos amasse, Ele deixava nós à vontade, deixava nós, aleluia, santo é o Senhor, fazer o que nós bem entendia. Santo é o Senhor, mas o Senhor quer nos livrar, irmãos, aleluia, do perigo, aleluia, o Senhor quer nos livrar lá na frente, aleluia, do mal. Santo é o Senhor, santo é o Senhor. Se nós fazermos do jeito que nós pensamos, nós vai tropeçar e cair, mas se nós der ouvido à palavra do Senhor, estamos atentos à sua voz, os seus conselhos, santo é o Senhor, essa palavra vai, irmãos, aleluia, nos alicerçar, aleluia, vai fazer nós fortes para nós vencer o mal. Aleluia. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Estamos num combate, numa guerra, santo é o Senhor, que parece ser interminável, santo é o Senhor, mas o Senhor te diz para a tua alma, santo é o Senhor, falta pouco tempo, não desanima, não para, santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Santo Deus, amém. E nós estamos rodeados, irmãos, aleluia, pelos espíritos, ao contrário, aleluia, santo é o Senhor que nos condena, santo é o Senhor, aleluia, que nos aflige, santo é o Senhor, aleluia, todos os dias, irmãos, somos injuriados, santo é o Senhor, somos, aleluia, maltratados por esses espíritos, santo é o Senhor, e nos condena e fala para o Pai, olha aí, esse é teu filho, santo é o Senhor, essa é a tua filha, santo é o Senhor. Então, irmãos, grandes, aleluia, nuvens de testemunha rodeado nós, para fazer nós, irmãos, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, Jesus, para fazer nós errar, santo é o Senhor, aleluia, santo Deus. E naquilo que erramos, irmãos, aleluia, eles não perdoam, santo é o Senhor. Aleluia, eles não têm dó, irmãos, e nem piedade, santo é o Senhor. Mas o Senhor vem por esta palavra, irmão, nos alertar, aleluia, e firmar nós na sua graça maravilhosa. Santo é o Senhor. Glória a Deus. O Senhor fala por essa palavra, deixamos todo o embaraço, todo o pecado que tão de perto nos rodeia. Corramos com paciência a carreira que está proposta para nós. Glória a Deus. Santo é o Senhor. Olhando sempre para Jesus, autor e consumador da fé. Aleluia. Glória a Deus. Uma palavra, irmãos, bem clara para os nossos ouvidos. Santo é o Senhor. E para nós espelharmos por ela, santo é o Senhor.
Glória a Deus, aleluia. Se nós espelharmos, irmãos, por Cristo Jesus, aleluia, sempre vai estar em nós, irmãos. Aleluia, Cristo Jesus resplandecendo em nós. Aleluia, Santo Deus. E com paciência, irmãos, vamos vencendo todas as dificuldades, todas as lutas, todos os combates. Santo é o Senhor. Porque o Senhor quer de nós paciência, um fruto, aleluia, delicioso. Santo é o Senhor quer colher de nós esse fruto. Paciência, santo é o Senhor no meio das provações, no meio da tempestade. Santo é o Senhor. Glória a Deus, autor e consumador da fé, irmãos, o qual pelo gozo que lhe estava proposto, suportou a cruz, desprezando a afronta, e assentou-se à destra do trono de Deus. Glória a Deus nas alturas. Então, irmãos, nós não devemos ficar se queixando, aleluia, choramingando, santo é o Senhor, não, porque tudo que nós passamos, o Senhor Jesus já passou, irmãos. Aleluia, Jesus, santo é o Senhor. Considerai, pois, aquele que suportou tais contradições dos pecadores contra si mesmo, para que não enfraqueçais, desfalecendo em vossos ânimos. Santo é o Senhor. Para nós não se enfraquecermos, irmãos, nesta caminhada, o Senhor manda essa palavra poderosa para nós nesta noite. Aleluia, para nos enriquecer de força, para nos revestir, irmãos, aleluia, do seu poder, para nós vencermos os dias maus. Santo é o Senhor. E que dias maus, irmãos, está às portas. Santo é o Senhor. Estejamos, irmãos, firmados, e afirma ainda mais, irmãos. Aleluia, santo é o Senhor a tua alma. Aleluia, santo é o Senhor nessa rocha eterna, Cristo Jesus, que venceu o mal, que venceu o inferno, suportou as injúrias, as tentações, aleluia, as perseguições, irmãos, aleluia, e venceu. Aleluia, santo é o Senhor. E o Senhor está, irmãos, aleluia, aleluia, junto de nós. Santo é o Senhor, esperando de nós, irmãos, valentia, esperando de nós, irmãos, confiança, esperando de nós, irmãos, aleluia, valor, sinceridade. Santo é o Senhor na sua presença, porque Ele venceu, irmãos, aleluia, com verdade, com justiça. Ele venceu, irmãos, todas as suas guerras, todas as suas provações, todos os seus combates na verdade, na justiça. Santo é o Senhor, para Ele se sair bem. Ele não inventou uma mentirinha, não. Ele venceu na verdade. Santo é o Senhor, guardando os conselhos do Pai, que Ele aprendeu do Pai desde criança. Aleluia, já foi, irmão, perseguido. Aleluia, santo é o Senhor. Seus inimigos queriam matar, destruir, acabar com a sua vida, acabar, santo é o Senhor, com essa liberdade que nós estamos na sua presença. O inferno lutou, mas não conseguiu, porque o Senhor andou na verdade, na justiça, na retidão, na consagração, aleluia, crendo que o Pai estava com ele. Santo é o Senhor, aleluia, Jesus. E aonde está a tua crença? Aonde está a tua fé? Está no teu irmão? Está na tua irmã? Ou está em Cristo Jesus? Ou está no Pai Celestial? Santo é o Senhor que te alistou, que te chamou para ser soldado valente, para ser soldado de verdade, soldado de justiça. Santo é o Senhor. Glória nas alturas do céu. O Senhor, por esta palavra, o Senhor vai mandar, aleluia, um sabão para nos limpar. Aleluia, santo é o Senhor, para nos curar e para fazer nós crescer ainda mais por esta palavra. Santo é o Senhor dos exércitos. Aleluia. Rei da glória. Aleluia, Jesus. Grande a sua misericórdia. Então considerai, pois, aquele que suportou, aleluia, tanta contradições, tantos combates, tantas injúrias, tantas perseguições.
Aleluia, santo é o Senhor. Levantou calúnia contra ele. Aleluia, santo é o Senhor. Tantas coisas, irmãos. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Oh, que espelho maravilhoso. Aleluia, santo é o Senhor. Aleluia, santo é o Senhor. Aleluia. Santo é o Senhor. Se nós estivermos enquadrados, irmãos, aleluia, santo é o Senhor por Ele. Santo é o Senhor. Carregamos as marcas dEle. Carregamos, irmãos, a nossa cruz. Santo é o Senhor. Carregamos, irmãos, aleluia, santo Deus, o seu amor, a sua força, a sua misericórdia. Santo é o Senhor. Aleluia, estamos sempre sentindo o Senhor na nossa alma. Estamos sempre sentindo, irmãos, a sua presença. Santo é o Senhor, mas se nós, irmãos, o deixarmos, se nós formos distanciando do Senhor, nós vai se sentindo sozinho, nós vai se sentindo, irmãos, fraco. Santo é o Senhor, mas se nós estivermos, aleluia, todos os dias da nossa vida, aleluia, fazer, irmãos, um propósito, santo é o Senhor, de servir ao Senhor com valor, com sinceridade, com toda a nossa alma. Santo é o Senhor, sempre o Senhor vai preparar uma palavra. Aleluia, santo é o Senhor, aleluia, como uma espada de dois gumes que vai cortar todo o mal, todo o embaraço. Santo é o Senhor. Glória a Deus, como no começo desta palavra, aleluia, todo embaraço, santo é o Senhor, deixamos todo embaraço, porque, irmãos, aleluia, a palavra do Senhor vai vir, irmãos, nós estamos, aleluia, andando, aleluia, santo é o Senhor, nas pisadas do Senhor, aleluia, então o Senhor vem com a sua palavra e corta todos os embaraços. Santo é o Senhor. O mal que quer nos embaraçar os nossos pés nesta caminhada, santo é o Senhor, a palavra do Senhor vem e corta todo o mal. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Rei da glória. Aleluia, Jesus. Mas se nós, irmãos, andarmos de qualquer jeito, santo é o Senhor. Aleluia, nós vamos deixando os cultos. Nós vamos deixando os cultos online, irmãos. Quantas palavras gloriosas. Quanta espada, irmãos. Aleluia. Está aí, irmãos. Aleluia. Para você usar. Santo é o Senhor dentro da tua casa. Santo é o Senhor. Quantas espadas, irmãos. Aleluia. Para cortar todo o mal. Santo é o Senhor nesta caminhada. Nessa trajetória da tua vida. Santo é o Senhor. Eis aí as minhas ferramentas. Eis aí as minhas munições, santo é o Senhor, eis aí fogo, santo é o Senhor que destrói todo o mal, santo é o Senhor, e todo o mal cai por terra, e você glorifica o meu nome nesta vida terrena. Santo é o Senhor, mas se você, aleluia, ficar de qualquer jeito, aleluia, você não vai ter força de me glorificar, aleluia, você vai só reclamar, reclamar e reclamar. Santo é o Senhor, mas se você estiver sempre na minha presença, nos meus pés, santo é o Senhor, aleluia, buscando em constante oração, em constante comunhão no trabalho, aleluia, onde quer que for, aleluia, eu sou o teu auxílio, eu sou o teu defensor. Glória a Jesus. Glória, santo é o teu nome. Glória ao teu nome, eterno Deus. Santo é o Senhor. Rei da paz. Deus que vive para sempre. Glória a Deus. Enche-nós a misto. Considerai, pois, aquele que suportou tais contradições, os pecadores contra si mesmo, para que não enfraqueçais, desfalecendo em vossos ânimos. Ainda não resististe até ao sangue, combatendo contra o pecado. Já vos esqueceste da exortação que argumenta convosco como filhos. Filho meu,
Não desprezes a correção do Senhor e não desmaie quando por Ele for repreendido. Porque o Senhor corrige o que ama e açoita qualquer que recebe por filho. Se suportais a correção, Deus vos trata como filhos. Porque que filho há a quem o Pai não corrija? Mas se estáis sem disciplina, da qual todos são feitos participantes, sois então bastardo e não filho. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Abraça, irmãos, a minha palavra. Abraça, irmãos, aleluia, os meus preceitos, a minha lei. Santo é o Senhor. Aleluia, santo é o Senhor, e dela não te desvie. Santo é o Senhor, esteja atento, esteja vigiando. Santo é o Senhor todo o tempo contra o mal lutando. Santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas. Além do que tivemos nossos pais, segundo a carne, para nos corrigirem, e nós os reverenciamos, não sujeitaremos muito mais ao Pai dos Espíritos para vivermos. Glória a Deus, aleluia. Os nossos pais, irmãos, aleluia, nos corrigiam. Aleluia, fez de nós homens e mulheres, irmãos, aleluia. Santo é o Senhor de respeito, aleluia, homens e mulheres, irmãos, aleluia, fiel, aleluia, santo é o Senhor para estar na presença do Senhor hoje, santo é o Senhor para estarmos, irmãos, na santidade do Senhor, aleluia, nosso Pai, irmãos, se nós, aleluia, não tivesse obedecido aos nossos pais, irmãos, carnal, santo é o Senhor, aleluia, Jesus. Santo é o Senhor, muito de nós teria sofrido ainda mais, santo é o Senhor, mas o Senhor, irmãos, que é bom, irmãos, aleluia, Jesus, aleluia, o Senhor já, irmãos, aleluia, vem desde pequeno, irmãos, aleluia, mostrando para nós o caminho certo da verdade, o caminho da justiça, o caminho da verdade, irmãos, da retidão. Glória a Deus, porque aqueles que na verdade por um pouco de tempo nos corrigiam, como bem lhes parecia, mas este para nosso proveito, para sermos participantes da sua santidade. Glória a Deus nas alturas, nossos pais, o corrigir, irmãos, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, Jesus. E guerreava, santo é o Senhor, nos corrigia e combatia, santo é o Senhor contra o mal, santo é o Senhor, e hoje o nosso Pai Celestial, irmão, nos corrige, santo é o Senhor, para nós sermos participantes da sua santidade, santo é o Senhor, para nós participarmos, irmão, dessa santidade, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, pura, santa, santo é o Senhor. Então, irmãos, o Senhor vem, irmãos, a tempos nos, aleluia, nos corrigindo, aleluia, nos alicerçando nesta graça maravilhosa. Santo é o Senhor. Para hoje nós estamos produzindo frutos, com abundância na presença do nosso Deus. E o Senhor colhendo os nossos frutos, o amor, a paciência, a santidade, a perseverança. Santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas. E na verdade toda a correção ao presente não parece ser de gozo, senão de tristeza, mas depois produz um fruto pacífico de justiça nos exercitados por ela. Santo é o Senhor. Se nós exercitarmos, irmãos, pela palavra que o Senhor manda, aleluia, pela sua lei, aleluia, se guardarmos dentro do nosso coração, irmãos,
Aleluia, santo é o Senhor. Aleluia, Jesus, todo momento que precisamos da palavra, todo momento que precisamos dela, irmãos, está guardado dentro do nosso coração. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus, porque o Pai nos corrigiu. O Pai, irmãos, aleluia, pegou uma varinha, santo é o Senhor, nos corrigiu e nos açoitou. Aleluia, santo é o Senhor, e aqui estamos na presença do Senhor. Aleluia, santo é o Senhor, não mais criança, santo é o Senhor, mais adultos na presença do nosso Deus. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Santo é o Deus. Aleluia. Glória, glória, glória. Glória nas alturas do céu. Santo Deus. Aleluia, Jesus. E o nosso Pai, irmãos, aleluia, quando a filha é pequeno, ele pega uma vara e nos corrige, deixa as pernas toda marcadas. Santo é o Senhor, mas quando o filho cresce, que vai virando, ficando rapazinho, santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. A conversa já é diferente, é cara a cara, santo é o Senhor. Se o filho erra, se a filha erra, santo é o Senhor. Já tem uma conversa mais dura, santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Aleluia, santo é o Senhor. Esteja, irmãos, preparado. Santo é o Senhor, porque o que eu tenho que falar contigo de agora em diante é face a face, cara a cara. Santo é o Senhor. Não tem meia volta, não tem meia conversa, mas não, porque você já está bem crescidinho, você já está bem grandinho na minha presença. Santo é o Senhor, eu vou falar contigo face a face. Santo é o Senhor. Eu não preciso te dar balinha mais não, eu não preciso te dar docinho mais não. Santo é o Senhor, é olho no olho, é cara a cara. Santo é o Senhor, que eu vou falar com a tua alma por esta palavra. Santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas do céu. Aleluia, Cristo que reina. Amém, Senhor. Pai glorioso. Exortação à santidade, vários preceitos. Aleluia, santo é o Senhor. Aleluia, várias palavras, vários preceitos que eu falei com o meu povo. Aleluia, santo é o Senhor nesta terra, neste corpo frágil. Eu anunciei a minha palavra, a minha doutrina, alicercei neste caminho. Santo é o Senhor. E hoje eu venho falar os meus preceitos, a minha lei, te advertir, te admoestar. Santo é o Senhor, para que você permaneça até o fim. Santo é o Senhor. Santo Deus. Para que você permaneça fiel à minha palavra até o fim. Aleluia, santo é o Senhor. Rei que vive para sempre. Glória, Santo Deus. Glória a Deus. Glória, glória ao teu nome, Senhor Jesus. Santo Deus. Portanto, tornai a levantar as mãos cansadas e os joelhos desconjuntados. Aleluia. E fazei vereda direita para os vossos pés, para que os que manquejam se não desviem inteiramente, antes seja sarado. Aleluia. Aleluia. Santo é o Senhor. Glória a Deus. Santo é o Senhor. Você está, irmãos, aleluia. Aleluia, percebendo como que o Pai quer nos libertar, como que o Pai, irmãos, aleluia, quer nos sarar, irmãos, para levar-nos embora. Santo é o Senhor. Santo é o Senhor. Você está entendendo o trabalho do Pai Celestial, do nosso Rei que venceu o inferno, venceu a morte. Ele está sobre nós, Ele está no nosso meio. Santo é o Senhor, nos provando. Santo é o Senhor, permitindo do adversário nos afligir. Aleluia, santo é o Senhor. Aleluia, santo é o Senhor, tirar as cascas da ferida. Santo é o Senhor, para Ele vir passar um remédio e nos sarar de uma vez por todas. Santo é o Senhor. Glória a Deus. Santo Deus, somente o Senhor, aleluia, tem condições, irmão, de nos libertar, de nos sarar. Santo é o Senhor.
Então não é fácil. Portanto, tornar a levantar as mãos cansadas e os joelhos desconjuntados. Santo é o Senhor, quanto tempo você vem nesta caminhada, neste combate, neste caminho. Santo é o Senhor estreito. Aleluia, suas mãos cansadas, seus joelhos enfraquecidos. Aleluia, Santo é o Senhor, não é fácil. Aleluia, Santo é o Senhor. Grandes são as lutas, grandes são as tempestades, grandes, irmãos, são as provações. Santo é o Senhor, que nós sentimos nossos joelhos enfraquecidos, tremente. Santo é o Senhor, desconjuntado. Eu não aguento mais, Senhor, eu não aguento mais essa tribulação, esta prova. Santo é o Senhor, mas o Senhor vem dizer por esta palavra: tudo que você passa nessa terra eu já passei. Os meus apóstolos passaram, os meus profetas passaram, e você tem que resistir para você vencer. Para você ser um vencedor, para você sair dessa terra aplaudido pelos anjos e o inferno ter que aplaudir a tua vitória também. Santo é o Senhor. Rei da glória. Santo é o Senhor. Para sempre. Glória a Jesus, o Rei que vive. Deus Altíssimo. Fazei veredas direitas para os vossos pés, para que os que manquejam se não desviem inteiramente, antes seja sarado. Segue a paz com todos e as santificações, sem a qual ninguém verá o Senhor. Glória a Deus, aleluia, Senhor. Glória ao teu nome, Senhor. Sem santificação, irmãos, aleluia, nós não veremos o Senhor. Aleluia. Sem santificação nós nunca mais iremos ver a face do nosso Deus. Que Ele prometeu, irmãos, aleluia. Aleluia, só vai voltar a ver a minha face aquele que passar aqui por esta terra e derrotar o inferno. Somente os que vencer voltarão e vai ver a minha face novamente. Mas todos aqueles que, irmãos, aleluia, deixou o Senhor, desprezou o Senhor, nunca mais verá a face do grande Deus. Glória a Deus. Aleluia, então luta com força, com valentia. Aleluia, santo é o Senhor, com verdade, com justiça sobre os teus lombos. Aleluia, sobre você, santo é o Senhor, para que um dia você possa voltar a ver a face do Deus vivo, Criador das nossas almas. Senão nunca mais tu verás a face dele. Ele fez um juramento que somente o que vencer, que derrotar o inferno, vai ver a face dele novamente, senão nunca mais. Desprezo eterno. Aleluia, santo é o Senhor. Glória a Jesus. Segue a paz. Aleluia, segue com sinceridade nesta caminhada. Aleluia, Santo Deus, os teus joelhos trementes, as tuas mãos cansadas. Santo é o Senhor, eu os fortificarei por esta palavra. Aleluia, mandarei um bálsamo consolador sobre as vossas almas. E você terá força e levantará. Eita, Pai. Aleluia, santo é o Senhor, ficarás de pé. Aleluia, santo é o Senhor, e continuará novamente me defendendo. Aleluia, guardando a minha palavra, guardando a minha lei, os meus preceitos dentro do teu coração. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Glória a Deus nas alturas, tendo cuidado de que ninguém se prive da graça de Deus e de que nenhuma raiz de amargura brotando vos perturbe e por ela muitos se contaminem. Glória a Deus.
tendo cuidado todo o tempo, os irmãos amados. Glória a Deus. Vamos vigiar ainda mais, irmãos, por esta palavra. Santo é o Senhor, aleluia, fala para nós vigiarmos mais ainda. Glória, Estejamos glória, atentos, glória. porque o adversário está furioso. Santo é o Senhor, aleluia, Jesus. Aleluia. Nunca o Senhor vai cansar de mandar a sua palavra para nos fortalecer os nossos joelhos, para fortalecer as nossas mãos cansadas. Santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas. Santo é o Senhor sempre vai vir ao nosso encontro. Santo é o Senhor. Aleluia, aleluia, purificando na sua presença, nos limpando. Santo é o Senhor, para nós vermos a sua glória. Santo é o Senhor. Aleluia. E ninguém seja fornicário ou profano como Esaú, que por um manjar vendeu o seu direito de primogenitura. Porque bem sabeis que, querendo ele ainda depois herdar a bênção, foi rejeitado, porque não achou lugar de arrependimento, ainda que com lágrimas o buscou. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. O que o Senhor diz por esta palavra. Santo é o Senhor, seja resistente contra o pecado, seja resistente, irmãos, aleluia, contra, aleluia, a maldade que o adversário vem para, Santo é o Senhor, nos abater. Santo é o Senhor. Glória a Deus. Santo é o Senhor. O Senhor dá de nós entender muito bem esta palavra. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. E ninguém seja fornicário ou profano como Esaú. Santo Deus. Todo tipo de pecado, irmãos, todo tipo de maldade. Santo é o Senhor, Santo é o Senhor, puro destas coisas, esteja limpo destas coisas. Santo é o Senhor. Aleluia, porque ele vendeu o seu direito de primogenitura. Santo é o Senhor, depois ele quis voltar atrás e não tinha mais jeito, não tinha mais como. Santo é o Senhor. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Glória a Deus, aleluia. Rei da glória. Glória ao Cordeiro. Santo Deus. Ai, glorioso, santo, aleluia. Glória a Deus. Aleluia, aleluia. Aleluia. Porque bem sabeis que, querendo ele ainda depois herdar a bênção, foi rejeitado porque não achou lugar de arrependimento, ainda que com lágrimas o buscou. Glória ao Criador. Porque não chegaste ao monte palpável, aceso em fogo, e a escuridão e as trevas e a tempestade. Glória a Deus. Rei da glória. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Ai, glorioso, santo, aleluia. E ao sonido da trombeta e a voz das palavras, a qual os que a ouviram pediram que se lhes não falasse mais, porque não podia suportar o que se lhes mandava. Se até um animal tocar o monte, será apedrejado. E tão terrível era a visão que Moisés disse: estou todo assombrado e tremendo. Santo é o Senhor. Glória a Jesus. Glória a Deus nas alturas.
Santo é o Senhor, era palpável, irmãos, o monte que Moisés subia. Santo é o Senhor para encontrar com Deus, para falar com Deus. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Era tão terrível, irmãos, a visão. Santo é o Senhor, que Moisés disse: estou todo assombrado e tremendo. Mas chegaste ao monte de Sião, a cidade do Deus vivo, a Jerusalém celestial e aos muitos milhares de anjos. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Aleluia, santo é o Senhor. Chegou, irmãos, o grande dia, o tempo aceitável do Senhor, o tempo, irmãos, aleluia, santo é o Senhor desta cidade resplandecer, santo é o Senhor, glória a Deus. Jerusalém celestial e aos muitos milhares de anjos, santo é o Senhor. A universal assembleia, a igreja dos primogênitos, que estão escritos no céu. E o Deus, o juiz de todos aos espíritos dos justos aperfeiçoados. Glória a Deus. O Senhor quer, irmãos, nós aperfeiçoados, nós puros, aleluia, na sua presença. Santo é o Senhor. Santo é o Senhor. Para, irmãos, participarmos desta gloriosa obra, santo é o Senhor, que o Senhor fez, aleluia, santo é o Senhor, está fazendo e fará, santo é o Senhor, santo é o Senhor. Grandes obras, irmãos, maravilhosas, santo é o Senhor. Mas para isso, irmãos, o Senhor manda a sua palavra nos limpando, aleluia, santo é o Senhor, tirando de nós todo, irmãos, toda mancha, aleluia, santo é o Senhor, todo mau sentimento, santo é o Senhor, para participarmos deste grande dia, a universal assembleia, a igreja dos primogênitos. Eis aqui a igreja, irmãos, aleluia, dos primogênitos, santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas, a igreja, santo é o Senhor, dos que foram lá no passado. Eis aqui a igreja, santo é o Senhor, combatida, santo é o Senhor, aleluia, Jesus, mas não vai ser vencida, porque o Senhor Jesus venceu, aleluia, para nos salvar e para estar na nossa frente, nestes dias terríveis que estamos vivendo e que estamos passando. Santo é o Senhor, não vai ser o ministério que vai estar do teu lado, mas vai ser o Senhor Jesus, o grande Rei, aleluia, que venceu, aleluia, santo é o Senhor, que vai estar do teu lado para fazer você, aleluia, santo é o Senhor, caminhar nesta graça, santo, de passos largos, santo é o Senhor. Santo Cordeiro. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Aleluia, santo é o Senhor. E a Jesus, o mediador de uma nova aliança, e ao sangue da aspersão que fala melhor do que o de Abel. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. O sangue de Cristo Jesus, irmãos. Aleluia. O nosso mediador. Aleluia. Santo é o Senhor dessa nova aliança gloriosa. Santo é o Senhor. Aleluia, que faz nós resplandecer como astro neste mundo. Santo é o Senhor. Desta vida para a vida eterna. Santo é o Senhor. Santo é o Senhor. Aleluia. Aleluia, um sangue precioso
que nos remiu. Aleluia, santo é o Senhor que coloca nós de pé na sua presença. Aleluia, santo é o Senhor que coloca nós, irmãos, aleluia, sadio na sua presença, que nos cura, que nos liberta. Santo é o Senhor e faz nós estarmos preparados. Santo é o Senhor Jesus. Daqui uns dias, santo é o Senhor, te mostrarei a tua farda, como que você está lindo, como tu estarás. Aleluia, santo é o Senhor na minha presença. Mas enquanto isso eu tenho que te preparar, eu tenho que tirar os lombos ainda que falta ser tirado, eu tenho que tirar todas as manchas, santo é o Senhor. Eu tenho que pegar uma lixinha, santo é o Senhor, e lixar, santo é o Senhor, e tirar, aleluia, santo é o Senhor, todo o mal, santo é o Senhor, para que você esteja, santo é o Senhor, combatendo, santo é o Senhor, firmemente, santo é o Senhor, sem temer nenhum mal, aleluia, que virá sobre ti. Glória a Deus, aleluia, Santo Deus, para que você não tema, santo é o Senhor que está vindo aí. Glória a Deus. Santo é o Senhor, para que você esteja, irmãos, aleluia, como os apóstolos lá no passado. Santo Deus, alegre, santo é o Senhor na minha presença. Santo é o Senhor, para eles viver era Cristo, para morrer, aleluia, santo é o Senhor, o viver era Cristo, o morrer era Cristo. Santo é o Senhor, estavam felizes, o Senhor quer fazer de nós, aleluia, o povinho mais feliz da terra nesses últimos dias, de muita tristeza sobre essa terra. O Senhor quer fazer nós flutuar sobre essa terra, o Senhor quer fazer nós, irmãos, aleluia, santo é o Senhor, alegre, santo é o Senhor, vitorioso, porque já estamos vendo a vitória, aleluia, o sol raiando, santo é o Senhor, e eu vou encontrar com Ele, então não importa o que eu vou passar, o que eu vou sofrer, o meu viver é Cristo e o morrer desta carne, aleluia, a minha alma reinará com Cristo, viverá com Cristo. Santo é o Cordeiro de Deus. Glória a Deus nas alturas. Quero fazer de ti homens e mulheres valentes, santo é o Senhor, para que não tema, aleluia, presidentes e reis e governadores, juízes desta terra. Santo é o Senhor, estejam, aleluia, com a espada de dois gumes na tua boca, aleluia, com a palavra da vida, santo é o Senhor, aleluia, na tua alma, santo é o Senhor, aleluia, para que nesse tempo as tuas mãos estejam fortificadas, estejam fortalecidas, os seus joelhos que tremeram tanto nesta caminhada, aleluia, santo é o Senhor que tremeu, aleluia, que achou que não ia aguentar, que não ia suportar a prova, santo é o Senhor, estará diante de presidentes e reis, como está escrito na palavra, santo é o Senhor, e me defenderá, e falar verdade, e falar justiça, santo é o Senhor, aleluia, o que é sim, sim, o que é não, não. Santo é o Senhor Jesus. Falar para Ele, você está errado, você está mentindo sobre esse assunto. Aleluia, assim, assim, porque o Senhor Jesus nos ensinou a andar na verdade, a andar na justiça. Então, se eu morrer, se você mandar me matar, se você me mandar para a prisão, aleluia, eu vou. Santo é o Senhor, mas é assim, assim, porque eu aprendi do Senhor, Ele é o justo juiz. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. E uma força tomar a tua alma. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Glória ao teu nome. Aleluia, aleluia, grande a Deus. Santo é o Cordeiro de Deus. E você cantar como Paulo e Silas na prisão. Santo é o Senhor dos exércitos. Você está, irmãos, aleluia, alegre em qualquer circunstância, em qualquer dificuldade. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Glória a Deus nas alturas. Aleluia. Aleluia.
Santo é o Cordeiro de Deus. Amado e santo, aleluia. É o meu sangue, Glória a Deus. aleluia, derramado sobre a cruz do Calvário. Aleluia. Santo é o Senhor. Aleluia. Que dará poder para você atravessar os dias maus, os dias difíceis. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Não é sangue de animal, não é sangue de touro, não é sangue de ovelha. Aleluia, Jesus. Mas é o sangue do meu Filho amado, Jesus Cristo. Aleluia. Glória a Deus. E esse sangue tem que estar, aleluia, na tua alma. Santo é o Senhor, este sangue não pode estar apagado, aleluia, na tua alma nesses dias difíceis. Santo é o Senhor, glória a Deus nas alturas. Santo é o Senhor nos umbrais da tua alma. Santo é o Senhor, o meu sangue tem que estar aí. Santo é o Senhor, aleluia, Ele falará. Santo é o Senhor, aleluia, na tua boca. Santo é o Senhor, aleluia, Ele vencerá qualquer mal. Santo é o Senhor, aleluia, que vai vir. Santo é o Senhor, mas o Senhor estando contigo, nenhum mal você temerá nessa terra. Santo é o Senhor, glória a Deus, porque é o sangue da aliança, uma nova aliança, o sangue da aspersão que fala melhor do que o de Abel. Santo é o Senhor, que foi morto, irmãos, homem fiel. Santo é o Senhor, que foi morto nessa terra. Santo é o Senhor, aleluia, por seu irmão. Santo é o Senhor, aleluia, Jesus, glória ao nome do Senhor. O sangue do meu filho estará, aleluia, santo é o Senhor, santo Deus, Santo Deus. aleluia, vivo, aleluia, na tua alma. Santo é o Senhor dos exércitos. Ainda que aquele que não guardou a minha palavra, não guardou a minha doutrina, mas que está no meio, santo é o Senhor, e que se, aleluia, virou as costas para a minha palavra, santo é o Senhor, aleluia, vai tentar te matar, vai tentar te destruir, acabar contigo, santo é o Senhor, aleluia, Jesus, mas o meu sangue estará cobrindo a tua alma, santo é o Senhor dos exércitos. Glória a Deus nas alturas. A voz do qual moviu então a terra, mas agora anunciou dizendo: ainda uma vez comoverei, não só a terra, senão também os céus. Glória a Deus. Vai ser um poder muito grande, irmãos, que o Senhor vai tomar este povo. Santo é o Senhor, vai ser um poder muito grande, irmãos, que o Senhor tomará a tua alma. Santo é o Senhor. Você não faz ideia, você nem imagina. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Santo é o nome do Senhor. Você acha que não terá condições? Você acha que você vai ficar só presa aqui em São Francisco? Você acha que você vai ficar só presa aí onde você está? Santo é o Senhor, aleluia, Jesus, santo é o Senhor, e o meu poder e a minha virtude que vai te tomar nesses últimos dias. Santo é o Senhor. Aonde está a tua fé? Aonde está a tua crença? Aonde você está sendo alicerçado? Aonde está, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, os teus alicerces em Cristo Jesus. Então nada abalará a tua fé, a tua crença, aleluia, o teu amor que você tem por mim. Santo é o Senhor, você estará firmado, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, virão ventos em tempestade e terremoto. Santo é o Senhor, mas você estará alicerçado em Cristo Jesus.
aquele que venceu por ti, para te dar força, para te enriquecer nesses últimos dias. A igreja dos primogênitos, santo é o Senhor, a igreja, aleluia, que muitos meneiam os ombros, aleluia, balança a cabeça, mas é a igreja dos primogênitos, dos primórdios, dos antepassados, que foram fiel à minha palavra, que permitiram, santo é o Senhor, que ir para as prisões, de ir para os calabouços, mas não negou o meu nome, permaneceu fiel na minha justiça, na minha palavra, na minha lei. Santo é o Senhor, custa o que custar, santo é o Senhor Jesus, Ele é perfeito, Ele reina sobre nós. E se você não está dando lugar para Ele reinar, Ele é o Rei, fica sabendo. Santo é o Senhor, aleluia, Ele tem poder, aleluia, santo é o Senhor de te lançar para fora. Santo é o Senhor dos exércitos, glória a Deus nas alturas do céu. Porque aquele que é santo será mais santo ainda, aquele que é puro vai ser mais puro ainda nesses últimos dias. Santo é o Senhor, porque para enfrentar esse incircunciso, esse anticristo aí, não é de qualquer jeito. Santo é o Senhor, vocês têm que estar alicerçados, e bem alicerçados, e bem purificados. Santo é o Senhor, glória a Deus nas alturas. Vocês têm que estar bem cingidos da minha palavra, vocês têm que estar bem cingidos da minha lei, da minha doutrina. Aleluia, santo é o Senhor, aleluia, com espada na tua mão, santo é o Senhor, aleluia, Jesus. Por isso o Senhor está nos limpando, aleluia, tirando de nós toda a maldade. Santo é o Senhor, nos enriquecendo cada vez mais na sua presença. Aleluia, Jesus. Aleluia, aleluia. Glória ao teu nome, Senhor. Santo, santo Deus. Glória a Deus. Santo é o Cordeiro. E esta palavra ainda uma vez mostra a mudança das coisas móveis como as coisas feitas, para que as imóveis permaneçam. Santo Deus. Esta palavra te assegurará. Santo é o Senhor. Nesta caminhada, santo é o Senhor, para que você esteja aperfeiçoada por ela, para que você esteja, irmãos, aleluia, vendo as mudanças, aleluia, as coisas gloriosas. Santo é o Senhor, que você se via lá no passado como que você era, e olha como que você está hoje na minha presença. Santo é o Senhor, você não consegue ver, mas eu vejo. Santo é o Senhor, e se você querer eu te mostro ainda. Santo é o Senhor por esta palavra. Santo é o Senhor, como que você está na minha presença, como que você tem, aleluia, santo é o Senhor ainda o que falta. Santo é o Senhor para você estar na minha presença. Santo é o Senhor. Santo Deus, aleluia. Não limita o poder da minha palavra, santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Eu sou forte e poderoso na tua vida. Santo é o Senhor, todos que creem em mim, que confiam em mim, não padecerá. Santo é o Senhor, mas aqueles que diz que crê, santo é o Senhor, aleluia, e faz as coisas de qualquer jeito, estão mentindo para si próprio, estão, aleluia, santo é o Senhor, se enganando a si mesmo. Santo é o Senhor, no dia do mal, Senhor, aleluia, não subsistirá, não permanecerá, porque não deu valor à minha palavra, não deu valor à minha lei, à minha doutrina. Santo é o Senhor, e não resistirão os dias difíceis. Santo é o Senhor, como está escrito em Apocalipse, aleluia, Jesus, aleluia, o frio, o morno e o quente. Santo é o Senhor dos exércitos, aleluia, esteja quente, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, se você está
frio. Santo é o Senhor, eu tenho o poder, aleluia, de te libertar, de fazer você mais crente ainda. Santo é o Senhor, mas como está escrito, aleluia, o morno vomitar-te-ei da minha boca, não ficará, não permanecerá. Santo é o Senhor, não resistirá, porque lutou de qualquer maneira. Santo é o Senhor, não confiando, não crendo, aleluia, não colocando, aleluia, a sua vida, aleluia, inteiramente nesta obra. Santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. E o fogo, aleluia, que é para purificar, aleluia, destruirá. Santo é o Senhor. O fogo consumidor que acabamos de ler aqui, ó, no finalzinho desta palavra. Santo é o Senhor, pelo que tendo recebido um reino que não pode ser abalado, retenhamos a graça pela qual servimos a Deus agradavelmente com reverência e piedade. Santo é o Senhor, porque o nosso Deus é um fogo consumidor. Aleluia, Jesus. Santo é o Senhor dos exércitos. Nosso Deus é lindo, é maravilhoso. Aleluia, Ele é um fogo que nos limpa. Se nós andarmos enquadrados na sua palavra, na sua lei, na sua doutrina, santo é o Senhor. Aleluia, santo é o Senhor. Cada dia Ele vai nos limpando, a sua palavra vai nos limpando. Mas se estivermos fora da palavra, aleluia, Jesus, aleluia, esse fogo vai consumindo. Santo é o Senhor, vai consumindo. Santo é o Senhor, não ficará nem a cinza. Santo é o Senhor, porque apaga, extermina. Santo é o Senhor, não é como fogo que alguém, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, leva, santo é o Senhor, a cinza numa caixinha. Santo é o Senhor, coloca lá num lugar. Não, o fogo do Senhor acaba com tudo. Aleluia, santo é o Senhor, um fogo consumidor. Glória a Deus. Esse é o Deus que nós servimos. Esse é o Deus vivo que criou os céus e a terra. O Deus grande, o Deus soberano, o Criador. Aleluia, dá valor a esta graça, dá valor a esta lei, dá valor aos meus preceitos, à minha doutrina, e dela não te desvia nem para a direita, nem para a esquerda. Santo é o Senhor, porque se você ficar firme, prudentemente neste caminho glorioso, você chegará na Jerusalém celestial. Aleluia, na grande Jerusalém celestial. Aleluia, na cidade do Deus vivo, na cidade do grande Rei. Aleluia, Jesus. Você chegará nesse tempo. Aleluia, santo é o Senhor. Aleluia, Jesus. Santo é o Cordeiro de Deus. Glória nas alturas. Parece ser de tristeza, irmãos, esta palavra. Parece ser, aleluia, de angústia. Mas se você obedecer a minha voz, a minha doutrina, a minha lei, no dia da manhã você vai ver o efeito desta palavra na tua alma. Você vai ver como que a tua alma está mais pura, como que a tua alma estará mais branca, mais purificada. Aleluia, para entrar, aleluia, na Assembleia do Justo. Aleluia, na Sião Celestial, na cidade do grande Deus. Aleluia, Jesus. E Ele limpará de nós todas as lágrimas. Santo é o Senhor. Glória a Deus nas alturas. Nunca mais a lembraremos do sofrimento. Nunca mais a lembraremos das tristezas, das aflições, dos combates, dos duelos contra o inferno. Nunca mais, santo é o Senhor. Para sempre viveremos com o nosso Rei, com o nosso amado e grande Deus. Glória a Deus nas alturas. Santo é o Senhor. Aleluia, aleluia. Esta é a palavra, irmãos, guardemos em nossos corações. Andemos por ela e vigiando, irmãos. Glória a Deus. Glória a Deus. Rei da glória, esta palavra,
vem completa para a tua alma, para te fortalecer. Santo é o Senhor, aleluia, para te limpar. Santo é o Senhor, como um bálsamo. Santo é o Senhor, te alertando, te conduzindo às veredas eternas da tua alma. Santo é o Senhor, para que nos dias vindouros, santo é o Senhor, aleluia, Jesus, você estar puro, você estar preparado e eu banquetear contigo, aleluia. Eu ter um encontro com a tua alma, santo é o Senhor, aleluia, Jesus, aleluia, você me ver, santo é o Senhor, e nós se alegrarmos juntos. Para você ver, aleluia, os meus discípulos lá do passado, os meus apóstolos, santo é o Senhor, os meus irmãos, aleluia, ver e se alegrar, e o tremor das pernas não existirá mais, aleluia, as mãos cansadas estará fortalecida, santo é o Senhor, porque abriu o seu coração para mim trabalhar, porque abriu o seu coração para mim, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, santo é o Senhor, purificar de toda a maldade, santo é o Senhor, aleluia, e nesse tempo eu poder, aleluia, vir, aleluia, te abraçar, santo é o Senhor, e estar juntamente contigo, aleluia, santo é o Senhor, esperando o dia marcado, santo é o Senhor, para você, aleluia, dar o último suspiro neste corpo, aleluia, santo é o Senhor, aleluia, eu pegar na tua mão, santo é o Senhor, e você ver esse fogo, esse clarão envolver você, aleluia, um corpo incorruptível de glória, aleluia, santo é o Senhor, envolver você, e você se vestirá neste corpo glorioso, santo é o Senhor, e para sempre estarás comigo, santo é o Senhor. Esta é a palavra, os teus conselhos, Deus seja louvado. Amém.